tarde, boa noite, meus amores deste canal. Chegamos aí os 184 mil inscritos aqui, né, gente? É, Fortex. Hoje eu tô bastante cansada, né? Passei o diazão aí com meu paizão. E é maravilhoso, né? Só não podia assim dar aquele abraço aí no meu pai, aquele beijo, né? Devido ao meu amor aí de 70 anos. E já já ele toma a segunda vacina. A segunda dose. Meu Deus! Gente, vamos falar aqui do Dantena, né? Que passou mal ao vivo, gente. Meu Deus do céu. A gente quer dar notícia boa, mas são poucas as notícias, mas graças a Deus que tem, né? Imagine se não existisse. Bom, pra você que tá chegando aqui agora nesse canal Cléo Loyola, eu sou mãe, eu pediria pra você já se inscrever e deixasse aí o seu like. O seu like é o quê? Seu joinha. Toda vez que tiver vídeo novo aqui, você vai ser o quê? Atinando os sininhos? Não faça isso. Atinando o sininho, toda vez que tiver um vídeo novo, você vai receber as notificações do YouTube, meu amor. E você vai ficar ligado aí nas informações do dia a dia, é. Em todas as informações que você menos imaginar. Aqui é Cléo Loyola, autêntica Fortex, que faz vídeo às vezes lá fora, aqui dentro, né? No quarto aqui, que é pra ser um estúdio, mas tá uma baguncinha e a gente faz assim mesmo, né? A gente mostra a verdade, a realidade da vida. Todos os dias. Eu não invento, às vezes a gente aumenta um pouquinho pra ficar mais picante, né, gente? Dantena passa mal ao vivo na Band e coloca a mão no peito, gente, e decreta a própria morte ao vivo. E ele disse, melhor morrer. É. E ele foi levado ao hospital às pressas? Meu Deus do céu, gente. Queria saber de você em questão ao Paulo Gustavo, né? Tem muitos sites aí dizendo que ele teve morte cerebral. Outros dizendo que ele ainda está vivo. Tem morte cerebral, alguns, né, componentes do corpo ficam funcionando. No caso de Paulo Gustavo, muito complicado, devido a ele já estava com problema no pulmão, né, nos rins e outras coisas mais. A gente vê uma mãe chorando, a gente vê uma mãe que estava com tanta fé do filho se restaurar, e a gente vê quanta tristeza deve ser, né, e quanta dor no coração. Porque uma mãe jamais deveria enterrar um filho, não é verdade? Os filhos que deveriam enterrar os seus pais, por serem mais velhos, é muito difícil com certeza. E quantas mães não enterraram seus filhos? E quantos filhos não enterraram seus pais? Aqui é assim, gente. Aqui é a porta batendo e eu gravando. Alguém batendo no portão. Meu amor, minha vida é igual a sua. Tá pensando o quê? Eu aqui, alguém passando lá atrás, ninguém sabe quem que é. É assim que eu trabalho, meu povo. Isso quando não tem um cachorro aqui gritando, né? Vocês sabem que eu tenho 3 pitbull. E o closet, e o triflex, e a marca. Você ficou sem falar de mim hoje. Não gostei, não gostei, não gostei. No Cléo Loyola, estou de olho em você, cara. Eu tenho aquilo que eu tanto queria, que é o triflex. E junto com ele veio um cagadouro. Cagadouro, Cléo Loyola. Você não tem, Cléo Loyola. Olha só o seu closet. Misericórdia dessa mulher. Eu, hein? Tome os seus remédios. Tome os remédios, claro. Você está precisando. Minha vida é igual a sua vida aí, dona de casa. É casa, é filho, é marido. E ao mesmo tempo aqui caçando informações para passar pro povo. É, meu amor, o negócio aqui não é brincadeira, não. Bora falar de Dantena? Dantena, né? Que passou mal, gente, no dia de hoje. É, foi ao vivo que tudo aconteceu. Pra quem quiser me seguir no Instagram, vou deixar o link aí embaixo, tá bom? O apresentador surpreendeu ao falar sobre sua própria morte ao vivo na Band. Será que ele tá com uma doença grave, meu Deus do céu? Será? Meu pai eterno, Dantena aí, que é um grande guerreirão aí, né? Com as suas lutas diárias de todos os dias. Mas vamos ver lá. Dantena consegue extrapolar seus próprios limites no questionamento e revolta durante o Brasil, gente, né? Na última quinta-feira, hoje é quinta? Hoje é quarta. Remédio,
terça-feira, remédios, pelo amor de Deus. Hoje é terça. Vamos lá, o veterano passou mal com a notícia sobre o aumento de combustível no território nacional. Tudo se iniciou com uma denúncia de que o empresário que foram flagrados sendo vacinados, olha só isso, gente, em Belo Horizonte, em Minas Gerais, nas imagens exibiam por antena, eles aparecem recebendo imunizantes contra o Covid-19 em um galpão. Vergonhoso isso, né, gente? Pelo amor de Deus. Como a venda do imunizante no Brasil é ilegal, Dantena soltou os cachorros para cima dos empresários. E falou vários palavrões, né? O empresário tomou a vacina em Belo Horizonte e é vacinado e vacinou toda a família, comprovando a vacina lá fora. Isso é irregular. Quer dizer, ele quis dizer o quê? A pessoa compra a vacina lá fora e traz aqui para o Brasil e passa para os seus familiares. Foi isso que revoltou ele, enquanto tanta gente está esperando para se vacinar. Então, Dantena, ele ficou muito revoltado com essa situação toda do nosso Brasil, onde todo mundo já deveria ter tomado a vacina. Porque já tem mais de um ano, vai fazer um ano e meio que nós estamos sofrendo aí, né? Por causa aí desse vírus que tem levado muita gente. Então, ele se revoltou por quê? Porque ele achou um absurdo, olha, ele chamou as pessoas de vários nomes, que eu não vou aqui, né, falar. Vocês comprando vacina e vacinando na frente do povo. E disparou o veterano, né? Momentos depois, abalado pelas manchetes, noticiários, policiais, Dantena criticou a Petrobras e os políticos responsáveis. E revoltou. Foi tanto que o apresentador afirmou que era melhor morrer do que seguir neste mundo injusto. E na realidade, para quem viu o vídeo, gente, ele passou mal mesmo, tá? Pediu uma cadeira pra sentar. E ali ele falou muito palavrão mesmo. Dantena, toma cuidado, senão você vai, né, morrer, disseram algumas pessoas. E ele respondeu, é melhor morrer do coração do que ficar nesse mundo injusto com pessoas canalhas. E muitos outros nomes, né, que eu não vou dizer aqui. Gente que tem dinheiro pra caramba e continua... Não vou dizer também as pessoas. E eu também não vou dizer também aqui o que ele fala, porque... é muito palavrão, gente. Mas depois vocês podem ver aí nos sites que tá tudo aí, inclusive tem vídeo dele passando mal. Vocês podem ver aí na TV Foco. E segundo informações, a pressão dele subiu bastante, que até iriam levar ele até um hospital, de tanto que ele ficou abalado emocionalmente hoje. Dantena, que tem relatado, né, por causa de toda a situação de ter perdido muitos amigos aí nos seus programas de televisão, amigos também familiares por causa do Covid-19, e ele fica olhando e fica vendo a falta de respeito que os próprios políticos não têm com o povo, quer dizer, com os pobres, que são os menos favorecidos. Vamos orar para que Deus venha nos abençoar, para que a gente venha logo tomar essa vacina na casa dos 40, na casa dos 30, na casa dos 20, para que realmente a gente possa viver mais. Mais que eles poderiam fazer mais pelo povo, porque é o povo realmente que briga muitas vezes por muitos políticos, sem eles merecer sequer um grito nosso. Justiça para o nosso Brasil só pode ser realmente vinda de Deus e de ninguém mais. Dantena, melhoras para você. E você foi Fortex. Parabéns aí por o que você falou. Eu tenho certeza que um dia pode ser que seja melhor. Mais amor e menos ódio.